E aí pessoal, mais uma jogabilidade StarCraft 2 modo cooperativo. Jogando agora com Tyrus no mapa Temple of the Best. Aqui o início assim é igual assim, não tem mistério. E o que você vai fazer? É tentar construir o máximo de estruturas e destravar todas as unidades possíveis. O bom é que o Tyrus ele não tem a necessidade de supply. Ele é aqueles tropas estratégicas. Não é de você fazer uma pancada de quantidade de tropas. É aqueles que você vai ter que saber utilizar bem as habilidades. Até o level 5 você tem disponibilidade assim de poucas funções, né? De poucas habilidades, né? Então, o único que eu não recomendo é você pegar o Firebat, pois Firebat ele fica tanto assim na parte de frente que ele é um dos primeiros a morrer. Então, é uma encheção de saco. Você tem que ficar revivendo ele, então Eu não gostei muito e não recomendo o Firebat. E qual que é o time? Então primeiro é o Tyrus, né, que é o principal. Segundo eu já pego o médico, que a médica que já ajuda bastante. Três eu posso pegar um Marauder ou um Ghost e um Reaper, né? Então basicamente são esses cinco que eu acabo pegando, que são o depois ele acaba destravando outras coisas, mas eu acabei focando nesses cinco. Né? Então são os que estão disponíveis e que também vale a pena, né? Se eu recomendo esse herói, a compra desse herói, eu acho que é interessante, não é assim tão ruim, né? Mas eu achei interessante jogar com o Tyrus. Fora que ele também tem um negócio da médica que eu não sei se dá pra construir mais uma unidade da médica, em que ela pega você assim instantaneamente num ponto específico e joga num outro ponto, né? Então, vamos supor que alguém tá atacando a sua base. Então, é útil você utilizar essa funcionalidade. Tem um outro especial em que o Tyrus ele vira o Odin. Ele pega aquele o mega robô, não é um Thor, é um Thor gigante que é o Odin, né? Aí ele sai assim destruindo todo mundo, né? Então eu achei bem interessante você usar esse especial. Então já que tá o Tyrus aqui, deixa eu destruir as pedras. Aí eu vou fazer aqui esse negócio de nave pra negócio médico. Cadê? Eu soltei aqui uma bombinha, né, pra... Essa bombinha realmente ajuda bastante, pois ele é um dano em área que mata assim uma boa quantidade e concentra assim bem em um ponto específico que ajuda bastante, né? Aí vou colocar algumas defesas iniciais aqui próximo ao centro de comando. Don't waste my time. A man's gotta do what a man's gotta do. Big job. SCV ready. Aí depois de destruído, deixa eu ver, cadê o Tyrus? Aí eu coloquei ele pra ficar bem na entradinha da base pra proteger. Aí deixa eu fazer aqui a base secundária. Se bem que eu podia ir lá, né, mas deixa eu fazer aqui alguns upgrades. Então vale a pena você fazer isso aí. E tem umas outras coisas que você compra que aumenta, né, tanto no ataque e na defesa dos personagens. Então é bom você fazer, mas eles são caros, é quase uns 700 de mineral. Então inicialmente para você comprar é complicado. É bom assim, quase assim no meio do jogo, aí você acaba ficando com o mineral sobrando, né? Aí nesses casos você usa e compra à vontade. Aí chegando assim, chega uma parte do jogo em que você não precisa mais ter mineral, você fica com dinheiro sobrando, né? Então
Eu acho que depois que uma vez masterizado, é lógico que vai destravando outros upgrades. Aí sim que vai ser necessário mais dinheiro, né? Mas eu acho que também o Tyro seria um dos personagens até que interessante, talvez, para você comprar. Eu acredito que eu compraria, talvez, se a Blizzard fazer alguma promoção, aí eu compraria tranquilamente. E acho que o máximo, assim, de tropas é 5, aí você pode alternar entre um ou outro, né? Então, vamos lá. Tá vindo o ataque, então deixa eu fazer aqui a defesa. Eu vou fazer uma pequena defesa aqui, próximo também à minha base secundária. Então, tá de boas. Aí já tá vindo um outro ataque lá, então deixa eu... Acho que vale a pena eu comprar um médico agora. Cadê? Our allies' base is under attack. SCV ready. Huh? Bad news. What's going on? SCV ready. In the rear with the gear. Go ahead. Aí tá vindo os ataques, então deixa eu soltar aqui uma bombinha básica. Eu destravei aqui a médica, então eu acho que é bom. O segundo herói que vale a pena você destravar é a médica, pois alguém precisa curar, né? Então é bom você colocar assim o Tyrus mais a médica. O terceiro, talvez, acho que vale a pena você comprar o Marauder, né? Pois ele tem um negócio que também ele cura. Você joga uma bombinha e ele cura quem tiver dentro de um certo círculo, né? Então isso ajuda bastante. Aí eu usei aqui o especial da médica, que aumenta a cura. É, acho que eu não vou ficar movendo, não. Vou ficar só atacando. Então, eu acho que os dois eles conseguem dar conta do recado. Deixa eu pegar isso aqui, esse aqui tá preguiçoso. Vou deixar ele pra trabalhar. Aí, acho que vale a pena talvez comprar um outro herói, deixa eu ver. Eu vou comprar um Reaper. Aí vai estar vindo pra cá. Eu usei aqui o especial da médica. Agora a gente tem dois aqui pra ajudar no ataque. Aí talvez o próximo eu compre o Ghost ou talvez o Marauder, né? Eu vou fazer aqui alguns upgrades de arma. Acho que eu vou fazer um upgrade aqui do Tyrus. Tem só algumas coisas que melhoram, né, as habilidades dele. Aí vocês podem ver que a médica assim ajuda bastante. Então, após o Tyros, tenta sempre pegar a médica, que vai ajudar bastante na parte de sobrevivência, né? O que mais? Aí fiz aqui um upgrade do Tyros. Um outro aqui do Reaper. Acho que vale a pena fazer do médico, mas depois eu faço. Aí. Essa bomba do Tyros realmente é bem apelão. Aí, que mais? Vou lá destruir. Ah, eita caramba, tá vindo bastante. Vou soltar uma bombinha. Oh, essa bomba assim ajuda bastante. Acho que talvez o próximo eu compre o Marauder, talvez.
walk the walk. What's in it for me? You can't fix stupid. Don't waste my time. Uma bombinha. Essa bombinha ajuda bastante. Aí eu vou comprar o... Cadê? Eu acabei comprando o Marauder mesmo. Beleza, conseguimos fazer aqui a missão secundária. Hybrid detected. Stay frosty. My adjutant's reporting hybrid. Mas deixa eu destruir aqui a base inimiga. A gente já faz a limpa dessa região. Aí vocês podem ver que tem o eu usei aquele especial da médica. E tem o outro que é o... Ah, agora eu usei o especial, né, do Tyrus, que ele vira ele pega o Odin. Eu usei aquele do Marauder, né, o botão R, que ele solta um campo em que quem tiver dentro daquele campo, ele fica curando, então ajuda bastante. Eu pensei que o Marauder, ele soltaria um especial de ataque ou ofensivo, mas é um especial passivo, né, que ajuda a curar. Então isso eu achei bem um pouco estranho. Aí deixa eu vir aqui. Oh, alguém tá atacando a nossa base aqui, meu. Caramba. Aí deixa eu fazer alguns ups na médica. Enemy drop pods incoming. Ô, mano, esse aqui tá malandro aí. Beleza. Aí comprei aqui o Ghost. Eu vou fazer um teleporte. Caramba, não dá. Tem que estar área revelada. Eita. Tá, mano, o que eu vou fazer? Ah, já era. Não vai dar. A área tem que estar revelada pra gente poder avançar, né? Então, não deu. Eu vou primeiro atacar aqui. Depois eu vejo como é que eu faço pra destruir aquela base inimiga que tá na parte norte. Ué, mano, o cara fechou a base, meu. Aí não dá pra ajudar. Que bicho burro, velho. Caramba. Bom, vou... Foda-se, vou deixar o cara se virar. Não, bicho burro. Como é que eu vou ajudar ele? Ah, então vou destruir aqui a base inimiga. O ruim da médica é que ela fica bem avançada aqui, bem na frente, que nem o Firebat. Não chega a ser que nem um Firebat suicida, mas isso acaba atrapalhando um pouco. Bom, alguém tá atacando a parte norte, então beleza. Vou ficando por aqui.
Então, só destruir mais essa estrutura, essa parte sua, a gente já finaliza. Eu acho que... Caramba, o que eu vou fazer? Vou usar aqui o teleporte, né? O drop. Aí eu vou clicar bem num ponto específico. Então já ficou por aqui. Beleza. Então é bem útil essa funcionalidade. Eu vou lá fazer a missão secundária. Caramba, tá vindo ataque na minha base. Putz, eu vacilei. Eu usei aqui o especial do Tyrus. E ele pula assim bem num ponto específico que você quer. Então ajuda pra caramba isso aqui. O bom é que vieram os SVC, senão eu tava ferrado aqui, né? Dei muita sorte, velho. Dei muita sorte. E fora que minhas tropas não tá vindo porque aquele maldito ele fechou a base. Ó, aí não deu. Eu fiquei com raiva. O que eu fiz, ó? Eu destruí, ó. É, bicho burro, mano. Vai se ferrar. Tem que deixar aberto pra gente ficar passeando, mano. Vai ser burro na casa do caramba. Bom, a gente tá aqui já. Deixa eu destruir logo esse monstro. O mapa assim já tá quase sendo finalizado. A gente tem que destruir a parte esquerda superior e direita superior pra matar todo mundo. É, então. Deixa eu voltar aqui. Eu poderia até utilizar, né, o especial, né, da nave, né, de drop. Mas eu tô deixando pra depois acabar com a base inimiga que fica na parte norte. Bom, pelo menos o cara não reclamou que eu destruí a base dele. É, mas dane-se. Acontece. E eu estou perto do fim da minha paciência. Um homem tem que fazer o que um homem tem que fazer. Oh, tá vindo monstro aqui. Eu usei aqui o negócio do Marauder, né, que faz a cura nessa quem tiver dentro desse círculo. Então ajuda bastante. Aí já fiz aqui a minha parte. Oh, pelo menos o meu colega ele foi gente boa e colocou alguns bunkers aqui pra proteger, então beleza. Aí o cara fez o negócio. Ele revelou, então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui. Cadê? Caramba. Fica aqui, todo mundo. Aí eu vou usar a nave e soltar bem em cima lá. Aê, que beleza. Que beleza. Aí deixa eu destruir aqui a base inimiga. É, o cara até que tá sendo prestativo, né? Aí eu usei aqui a habilidade da médica.
under attack. A man's got to do what a man. Our allies are being attacked. É, e para poder voltar, vou ter que esperar o tempo do cooldown, né? Mesmo que eu queira, não dá. Eu tô preso. Não vou poder ajudar. Our allies' base is under attack. Big Dog is ready for a walk. Qualquer coisa eu uso o especial do Tyros, então só ele consegue escapar. Aí consegui vir aqui, somente o Tyros. Venham me reparar aqui. Our ally's base is under attack. Where does it hurt? Ah, já temos aqui o negócio preparado, então deixa eu usar aqui e dropar aqui próximo à minha base. Mas a gente já terminou, então é basicamente isso. Espero que vocês gostem do vídeo, deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!